inovar. Essa é a palavra que a empresa de ônibus Expresso Nordeste tem como lema. E foi pensando nos clientes que, mais uma vez, a empresa investiu e inovou. Os tempos mudaram, né? Agora as coisas são diferentes. Enfim, nós temos aqui o que tem de mais inovador no mercado de ônibus, tá certo? É o conforto, a segurança, tecnologia, acima de tudo. A modernidade do ônibus chama atenção. Mas não é só isso. Para conforto, tem poltronas leito, cortinas individuais, Wi-Fi, carregador de celular e muito mais. É para viajar tranquilo e chegar no destino descansado. Isso eu posso garantir para você, né? Então, o conforto aqui é extremo. O espaçamento entre as poltronas, temos aí o conforto da poltrona em si, né? Hoje a gente não tem mais aquele negócio de precisar carregar aquela boinha para viajar, né? Então, o banco faz isso para a gente, né? Então, são tecnologia em conforto. A pessoa também encontra acessibilidade aqui? Acessibilidade, isso é, hoje, no ônibus é obrigatório, né? Então, essa pessoa não pode, enfim, se movimentar, essas poltronas, alguma dessas poltronas sai até da parte de fora do ônibus, a pessoa senta, ela é colocada com segurança na poltrona e vem para a parte interna do ônibus, vamos dizer assim, né? E ele vai viajar como se fosse com a segurança e o conforto que todos os passageiros aqui dentro. Ao todo, a nova frota para 2020 conta com 12 veículos e que passarão por vários lugares do país. O Expresso Nordeste hoje conta com várias linhas interestaduais, né? Estamos hoje presentes em 4 estados brasileiros e internacional hoje também com a linha Assunção Florianópolis. Então hoje nós contamos com linhas para Rio de Janeiro, São Paulo, Campinas, Florianópolis, atendendo toda a malha da região da praia, né, balneário. Então hoje é um prazer hoje estar falando sobre isso, que nós estamos com uma das frotas mais modernas hoje do Brasil e chegando novos veículos aí na carroceria das mais modernas para atender os nossos clientes. Então é uma satisfação muito grande e dizer para nossos clientes, o pessoal ainda que não conhece o Expresso Nordeste, não viajou aí, deixar o convite para esse final de ano aí, para ir para a praia, ir seus passeios, visitar seus familiares, que é uma das frotas mais modernas hoje contada no mercado brasileiro e com uma das empresas com maior credibilidade no sentido de segurança, acomodação, atendimento. Então a gente prioriza muito em treinamento para nossos funcionários, nossos motoristas, onde podemos hoje você deitar nesses ótimos carros leitos aí, com preço de convencional, com preço aí promocional para todos e é onde cabe no bolso de todos. Então venha conhecer, questão de segurança fantástica, você pode pesquisar aí que somos uma das empresas mais seguras e modernas do Brasil hoje. Para o motorista que hoje é instrutor, essa inovação faz ele acreditar cada vez mais na Expresso Nordeste. Com 27 anos de estrada e 12 de casa, ele diz ser apaixonado pela empresa em que trabalha. É uma tecnologia embarcada no veículo hoje, né, moderno, né? Tanto para passageiro, principalmente para motorista, né? Então aqui, né, a gente está aqui com a tecnologia bem embarcada mesmo, como você disse, né? Suspensão, né? Suspensão aqui, né? Então tecnologia aqui no painel é aproveitada nas viagens da gente, né? Mais conforto ao motorista, né? Economia em média, hoje facilitou muito, embora que ainda não deixa do motorista calibrar o pezinho dele ainda, né? Então isso aí não muda nunca, né? Ser motorista profissional, né? Hoje as empresas buscam isso aí no motorista, né? E o passageiro também, né? Fica todos gratificados pela tecnologia, pela direção do motorista, né? Hoje, no dia a dia, né? Trabalhar com a frota nova, né? É conforto total, né? Conforto total, motorista descansado, a frota nova, então é uma empresa que vem aí agregando mais sofisticado, né? A empresa sofisticada, né? Pra gente é uma grande valia aí, né? Com a apresentação, os ônibus passaram pelas principais avenidas de Campo Mourão. Até chegar na rodoviária. Conforto, segurança, tecnologia. Essa é a nova frota 2020 da Expresso Nordeste. O benefício vai para o motorista, o cliente, passageiro, porque viver é viajar.